O diretor do Centro de Gestão Educacional da Fundação Getúlio Vargas esteve com a equipe da educação do governo. A nossa discussão foi exatamente trazer ao Estado o trabalho que a gente vem desenvolvendo nessa questão de gestão educacional, onde nós exatamente tratamos desse tema da parte de finanças e, eventualmente, também recuperação de créditos de recursos devidos ao Estado. O titular da educação explicou como os recursos do Fundef podem ser usados caso sejam recuperados. São recursos, né, que teriam que ser gastos com a educação. Então, tanto na recuperação e construção de escolas, né, formação de professores, então tudo isso estaria dentro do viés desse recurso. Né, em estando esse recurso em nossas mãos, e a gente vai ter que planejar para isso, né, logicamente nós teríamos um avanço muito grande na educação do Estado. Governo do Estado do Rio Grande do Norte.